Salve, amigos! Mostrando para vocês aí uma cuba esculpida em madeira angico vermelho e impermeabilizada com porcelanato líquido da Udiud. Olha que obra de arte da natureza. Que coisa linda, né? Eu acho, na minha opinião, que ficou muito bonito aí. Deixem nos comentários o que vocês acharam aí, né? Já já nós vamos estar instalando aí, mostrando ela para vocês funcionando. Ficou muito bonita, muito top. Olha aí que obra de arte, as medalhas da arte em si metais e, como eu falei, totalmente impermeabilizada, e esse brilho maravilhoso aí do porcelanato líquido da Udiud.